Ah mais maintenant je me rends compte qu'il n'y avait pas ça la dernière fois. Bon c'est bon, acabou. Não, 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 aqui tá um brasileiro a falar com você. Tá vendo? Aí tu vai cantar e dançar, não vou ter nada. Il y a quelqu'un qui est tep là. C'est Oh Sandra, cagaste-te. Cheiras mal. Vai lá entender, logo a dois. Pura cheira até. Quer ver o copo? Ó oh Sandra, estava bom a licor beirão. Estava boa. É a amêndoa amarga. E o vinho? Estava boa. E o vinho mesmo. Olha. Olha a garrafa da Sandra. Toma, toma. Não tenhas vergonha. Toma. É de graça. É de graça. Bota abaixo que é de sojo. Bota-lhe um... Não. Bota-lhe um copo que é para ele ficar enjoado. Ó frusureiro. Ó escududeiro. Ó frusureiro.